No vídeo de hoje a gente traz para vocês um modelo que aí é diferente do que normalmente a gente vê nas ruas. Renault Sandero RS, que eu poderia dizer um dos carros mais divertidos de se dirigir hoje no mercado brasileiro quando o assunto é custo-benefício. Sandero RS foi apresentado aí junto com a linha 2020 do Sandero e do Logan, inclusive tivemos no evento lá em Campinas. Mas na oportunidade, a bem da verdade, é que esse modelo aqui foi o que menos teve alterações em relação à sua geração anterior. Olhando ali na frente dele, é praticamente igual ao Sandero RS que a gente já conhecia. Novidade aqui mesmo, praticamente as lanternas traseiras e a atualização da central multimídia. Agora, a verdade seja dita, esse carro não precisa de muitas modificações, porque ele é um carro divertido de dirigir, com uma proposta esportiva e tem um custo-benefício excelente. Eu não vou chamar isso aqui de legítimo esportivo, porque muitos puristas vão me criticar dizendo que isso aqui não é um carro esportivo. A bem da verdade, ele não é mesmo um carro esportivo. Mas quando a gente olha para o mercado, principalmente na faixa de preço dele, não existe hoje no Brasil nenhum outro carro que seja tão esportivo quanto esse em matéria de performance, em matéria de dirigibilidade, em matéria de visual e tudo isso original de fábrica. Então eu vou substituir a palavra esportivo por um carro esportivado, que é exatamente o que acaba acontecendo aqui no Sandero RS. E no vídeo de hoje, nós vamos conhecer aí todos os detalhes desse carro aqui, que é sensacional na hora da diversão ao dirigir. Só para a gente recapitular, a Renault lançou esse carro originalmente como Sandero RS. Recentemente, antes de mudar ali para a linha 2020, ela fez uma série especial, que era Racing Spirit, que tinha algumas mudanças pelo visual do carro e até mesmo era uma série limitada. Agora ele voltou a ser o Sandero RS, inclusive ele herdou alguns estilos aí da versão Racing Spirit. Mas aqui na linha da frente do carro, temos basicamente tudo igual. Vocês estão vendo ali, na parte inferior do para-choque, pintado em prata, um prata escurecido, o que eles chamam da lâmina de F1. E, aliás, quando você olha a silhueta, realmente lembra um pouco ali a frente dos carros de F1. Outra coisa, esse carro não possui os faróis auxiliares inferiores, que acontece no resto da linha Sandero. Porque nessa posição, ele tem ali a luz de posição diurna em LED. Então aqui a gente só tem o farol alto, baixo e o pisca, eliminando, portanto, esse farol auxiliar. E o resto aqui é exatamente igual ao que a gente já tinha visto antes, sem nenhuma modificação. Aqui nós temos a principal diferença do RS para os outros Sanderos. Normalmente o Sandero é encontrado no mercado com motor 1.0 ou motor 1.6. A versão RS sempre teve um motor 2.0 16 válvulas. Esse motor já foi visto em outros carros da Renault, como por exemplo as versões topo de linha do Duster, Duster Oroch e até mesmo a Renault Captur. Esse motor aqui entrega 150 cavalos de potência e o torque também é generoso, 20,9 kgfm, o que dá alguma coisa aí perto de 210 Nm de torque. E para um carro desses, esse motor aqui vai muito bem. Existem coisas aqui que também não são tão legais assim, como por exemplo, ele ainda continua tendo aquele tanquinho de gasolina para partida. Isso é uma coisa que está sendo abolida aí nos carros com o sistema de pré-aquecimento do combustível. Outra coisa, a direção aqui ela não tem assistência elétrica, ela é eletro-hidráulica. A vantagem da eletro-hidráulica é que ela também não rouba a potência do motor, mas por ela ainda ter o sistema hidráulico, ela não consegue ser tão leve quanto a direção elétrica. Mas em favor aqui da Renault, eu vou mostrar duas coisas. O capô, que tem mola a gás, então não tem aquela vareta horrorosa que a gente vê em um monte de carro. E olha só, até mesmo a manta acústica, coisa que algumas marcas de renome têm tirado aí dos seus carros para economia. De toda forma, o que a gente pode dizer é que esse conjunto é muito bom, porque ele vem associado a uma transmissão manual de 6 marchas. E essa transmissão, ela tem uma relação bastante curta, o que é ideal para quem quer realmente aquela coisa da sensação de dirigir. O carro fica bem justinho, o giro fica mais alto e isso é muito divertido na pista. Esse conjunto dá uma eficiência interessante ao Sandero RS. O 0 a 100 dele acontece em 8 segundos e a velocidade máxima é de 202 km por hora em sexta marcha. Até porque o câmbio é um pouco mais curto. Tem carros que às vezes a velocidade máxima acontece em quinta e você tem a sexta como uma espécie de overdrive, mas aqui é a sexta mesmo que entrega a velocidade máxima. Bom, esses números, pessoal,
não vamos dizer que são números legítimos de carros esportivos, porque não é. Mas quando a gente compara o Sander RS com os carros de mesmo tamanho e mesma proposta aí no mercado brasileiro, aí não dá para discutir que ele tem números muito superiores, inclusive até carros de categoria um pouquinho superior a ele. De lado, a gente vê muitas mudanças em relação ao Sander original. Eu vou começar primeiro pela parte estética. Roda em liga leve e diamantada, inclusive as pinças de freio pintadas em vermelho. O espelho lateral também é pintado em preto brilhante. Outra coisa que a gente vê é a saia do carro e os adesivos, que dão esse visual também esportivo ao carro. Coluna B, a gente tem esse adesivo aqui preto fosco. E quando a gente chega aqui na traseira, lá em cima, a gente tem aquele elemento estético que, por assim dizer, funciona como um aerofólio também pintado em preto brilhante. Mas também existem mudanças estruturais aqui no Sander RS. Eu vou começar destacando o pneu, que é um pneu de largura 205, perfil 45, perfil bastante esportivo, com aro 17 polegadas. Aqui na traseira a gente vê freio a disco, isso porque as outras versões do Sandero têm freio a tambor. E ainda aqui na traseira nós temos mudanças para deixar o carro mais firme. As barras estabilizadoras aqui atrás são 65% mais duras, enquanto as molas são 10% mais duras. O carro também é 2,6 centímetros mais baixo do que a versão tradicional do Sandero. E quando a gente chega ali na frente, também existem mudanças na suspensão. À frente, as barras estabilizadores são 17% mais duras e as molas são 92% mais duras. Tudo isso para dar uma dirigibilidade muito mais gostosa para quem quer diversão. Aqui atrás a mudança fica por conta do para-choque. Inclusive tem uma peça ali na parte inferior que sugere um extrator de ar. Também temos a dupla saída de escapamento aqui do lado esquerdo do carro, reforçando esse ponto de esportividade. Diferente do que acontece na dianteira com os faróis, aqui atrás as lanternas estão iguais ao resto da linha 2020 aí do Sandero hatchback. Outra coisa que a gente observa aqui é a abertura do porta-malas, um botão aqui no centro do símbolo da Renault. São 320 litros de capacidade, o que é muito bom. Quando a gente olha aí os carros hatchbacks dessa categoria, eles ficam aí na casa dos 300 litros ou menos, portanto, bastante espaço aqui. Também observamos iluminação no porta-malas e aqueles ganchinhos nas duas laterais para você fixar sacolinhas do supermercado e elas não ficam rolando aí no porta-malas do carro. Outra coisa que eu acho muito legal aqui, parabéns para a Renault, é quando a gente levanta ali o piso do porta-mala e encontra o step. Não é um pneu igual ao pneu de rodagem, afinal de contas temos aí um pneu esportivo muito largo, mas é um pneu 185, 65, aro 15. E esse pneu tem a vantagem de não ser aquele pneu fininho que muitos carros estão usando, que quando você põe aquele pneu fininho, fica até perigoso para dirigir o carro. Não é igual de rodagem, pode dar alguma diferença, mas você vai seguir viagem tranquilamente, sem se preocupar com esse step. O Sandero tem um entre-eixos de 2,59, o que não é uma medida assim tão generosa. Banco dianteiro ajustado confortavelmente para uma pessoa de 1,80m, vocês podem ver que não sobra muito espaço aqui para as pernas. Movimentação de pés também é bastante limitada e vai parando por aí os recursos do carro. Eu só posso destacar mesmo a alça de segurança aqui no teto, porque a porta não tem nenhum ali espaço para porta-latas, você só consegue guardar ali uma carteira ou um óculos e não temos mais nenhum recurso assim de sofisticação aqui atrás. Não tem descansa-braço, não tem tomada 12 volts, não tem iluminação e nem saída de ar-condicionado, de modo que quem vai aqui atrás não tem assim um, digamos, um alto nível de conforto. Pelo contrário, a coisa é bem espartana, de modo que Sander RS é mais um carro para quem anda lá na frente e eventualmente leva alguém aqui atrás. Vamos conhecer um pouco aqui da central multimídia Medianave Evolution que você tem no Sander RS. Aliás, todos os carros da Renault agora estão saindo com essa central. Antes você tinha a Medianave. A Medianave, uma das diferenças em relação a essa Evolution era o fato dela ter GPS embarcado. Essa aqui não tem mais GPS embarcado, mas ela tem integração Android Auto e Apple CarPlay. De resto, ela é basicamente a outra central que a gente conhecia. Só que aqui no Sander RS tem uma importante diferença também. Nos outros carros da Renault, Sandero, Logan, Duster, Captur, você tem um menu que é o Eco Scoring, que ele mede conforme você dirige e vai te dando pontos. Esse menu foi suprimido aqui especificamente na central do Sandero. Então você não tem esse menu de economia de combustível, até porque a proposta do carro não é essa, né?
Então você tem uma central touchscreen, ela tem uma entrada USB, inclusive essa entrada que fica aqui na parte de cima, o pessoal critica um pouco que quando você coloca o cabo ele fica pendurado na frente da tela. Realmente isso é uma coisa que a Renault já devia ter pensado em mudar a porta de acesso. Ao lado da entrada USB nós temos um cabo P2, que é aquele cabo convencional para você ligar diretamente do seu celular ou qualquer player de áudio. Dois botões físicos, que é o botão de volume e o botão de ligar e desligar a central. O resto é tudo touchscreen. Inclusive, você tem aqui a função, caso você queira, de deixar a tela num modo noite, né? Que ela dá informações mínimas e aí não atrapalha a condução do motorista. Apertou? Volta para o normal. Aí você tem aqui o menu de rádio, com algumas configurações que você pode fazer, inclusive no FM. Aliás, aqui você tem até compatibilidade com o modo RDS, modo de região, notícias por RDS e algumas outras coisas que você consegue configurar aí no FM. Você também tem aqui o menu de mídia. Aí no caso você, aqui a gente já está conectado por Bluetooth aqui nesse celular, que é um Moto One Action. A gente já vai usar ele aqui, já vai explicar para vocês. Mas você pode escolher outras fontes de áudio. Então você tem ali a fonte do auxiliar, a fonte do USB, caso você tenha um pendrive, ou se você tiver um celular aí da Apple, ele vai reconhecer aí como um iPod. Você também tem aqui o menu de configurações. Aqui você faz diversos ajustes da central. Então você tem aqui a parte de áudio indexado à velocidade, se você quer ou não loudness, o balance e o fader para você distribuir o som no carro. Você tem aqui até um equalizador gráfico de três bandas para você poder fazer um ajuste mais fino do sistema de som. Você pode configurar a tela, o brilho, se você quer a tela com fundo branco ou com fundo escuro, também uma questão de preferência. Conectividade, quais são os equipamentos que estão conectados aí por Bluetooth e se você quer ou não as funções de áudio ou viva voz conectadas no equipamento. Aqui a função de sistema, que você configura algumas coisas na central. E por fim, você tem aqui o menu de telefone. Como eu já disse, nós já estamos conectados a um aparelho, que é o menu convencional que a gente sempre tem aí no Bluetooth. Mas o que é legal aqui? É justamente a integração, o Android Auto e Apple CarPlay. Então você precisa de um cabo, sempre a historinha do cabo certificado, porque um cabo Xing Ling dá problema e dá problema mesmo, a coisa não funciona direito. Você vai conectar no telefone, como eu expliquei para vocês aqui, a gente está usando aqui um equipamento Motorola, o Moto Action, que por sinal eu acho esse equipamento aqui muito legal. Ele é um octa-core, tem 128 GB de armazenamento interno, então ele é um equipamento já bem interessante. E uma das coisas legais dele é que quando você põe ele no modo câmera, você consegue filmar horizontalmente, porém com o celular na vertical. E isso aqui é praticamente um recurso que você só encontra no Moto Action. Inclusive, se você quiser usar ele como dashcam, basta colocar um suporte, coloca o celular lá e você fica filmando o que está acontecendo na frente do carro. Especificamente falando aqui do Android Auto, vocês viram aqui que ele já reconheceu a função do Android Auto. Então, a hora que eu aperto aqui a função do Android Auto, ele já está conectado. Aqui ele já abriu, por exemplo, o Maps. Mas se você quiser usar, você pode usar o Maps, inclusive, com essa função aí do Google Earth. Vendo a imagem do Google Earth, você pode tirar a função, habilitar e desabilitar a função de trânsito. Ou, se você preferir, você pode usar, por exemplo, o Waze, que ele é compatível também com o Android Auto. Então, aí você tem aí a função para você escolher qual é o navegador que você prefere. Além dos players de áudio, que a gente tem aqui, por exemplo, o Rocket Player, tem também o VLC, que serve para esse tipo de áudio, entre outros. Se você tiver o Spotify, também vai aparecer aqui. E aí é aquela interface que a gente já conhece bastante aí do sistema. Se você quiser, por exemplo, voltar ao menu da central multimídia, basta apertar o botão sair e aí você consegue ter aí o menu tradicional da central, o que é bastante comum. O grande lance aqui é quando você aperta a função de mídia com o Android Auto conectado, ele automaticamente já te joga no player que você estava usando, que é o Rocket Player. Se você desconectar o cabo do smartphone, ó, ele vai dizer que não tem nenhum dispositivo conectado. A hora que você aperta a mídia, ele vai lá para a sua conexão que você tinha pelo Bluetooth. Então ele automaticamente já reconecta o equipamento na função e o seu telefone continua conectado via conexão Bluetooth. Não é uma central avançada, é uma central relativamente simples, mas o ponto é que ela funciona para o essencial. E o melhor, tem integração Android Auto e Apple CarPlay, você consegue levar as principais funções aí do teu telefone para a central sem nenhum problema. Hora da gente dirigir aqui o Sander RS, mas vamos às considerações.
chave do tipo canivete para você poder dar a partida. Nós não temos tantas sofisticações aqui no carro. O que nós temos aqui é o essencial. O volante, por exemplo, só tem ajuste de altura, não tem ajuste de profundidade. A gente encontra o cinto de segurança também com ajuste de altura. O banco tem a tradicional, o ajuste de encosto, distância e também ajuste de altura do banco. É, não é a posição mais confortável possível. É boa, mas poderia ser melhor se a gente tivesse o ajuste de profundidade aqui da coluna de direção. O ar-condicionado é automático, ele não é digital, nós não temos os números em digital, nós temos aqui um controle com as posições de temperatura, você escolhe a posição de temperatura, aperta o botão alto e ele mantém a temperatura do carro. A gente também tem aqui o ajuste elétrico dos espelhos, simples toque para abertura e fechamento de todos os vidros do carro. Temos um espelho aqui comum, né, com rebatimento mecânico, como a gente já conhece. Para-sol, temos a tampinha do espelho, mas não temos a iluminação. O volante tem os botões aqui na frente para o controle de cruzeiro e limitador de velocidade, que você inclusive aciona aqui através do console a função que você quer utilizar. E na parte traseira do volante nós temos o comando satélite, que é utilizado para você interagir com a central MIDI Evolution, inclusive uma evolução aí do MIDI nave, né? Então aqui você consegue fazer os controles de todas as funções, como volume, mudança de fonte, a tendência a errar chamadas e ainda mudar estações ou alternar o modo com o botãozinho que fica aqui embaixo. Muita gente critica esse comando satélite, mas eu particularmente acho muito prático esse comando satélite, eu gosto bastante, acho ele bem versátil, né? O carro tem basicamente o essencial, nós não temos muito mais diferenças aqui. O painel dele é também bastante parecido aí com os dos outros Sandeiros, com a exceção ali da grafia e do arco vermelho que nós temos em torno ali do velocímetro. E nós também temos ali um pequeno computador de bordo, por assim dizer, né? O lado do direito do painel tem informações digitais, mas não é nada de alta resolução. Temos então ali o computador de bordo com as funções, digamos assim, bastante básicas do carro. Não conseguimos ver muito mais coisa aqui no Sandero RS, além, é claro, desse visual vermelho que o carro tem por dentro, né? Então, volante com costura em vermelho, saída do ar em vermelho, painel, o acabamento do volante, o banco também com esse vermelho em algumas partes cinzas, mas vai ficando mais ou menos que parecido com o que a gente já vê aí nos outros Sandeiros. Hora de dirigir o carro, câmbio manual de 6 marchas. Já vou destacar a embreagem do carro, que não é tão pesada, ela é macia, até considerando aí essa proposta mais esportivada do carro. A central multimídia aqui, ela tem câmera de ré com linha de guia, porém a linha de guia não é dinâmica. Nós também temos sensor de estacionamento lá atrás. O que a gente consegue fazer aqui é ligar ou desligar a linha de guia, ou ainda fazer ajustes de cor, contraste e até mesmo o brilho da tela. Vamos para a nossa manobra, lembrando que o carro tem aqui direção eletro-hidráulica, tá? Ela não rouba potência do motor, porque ela tem um sistema de bomba elétrica, porém ela ainda tem um sistema hidráulico para fazer a assistência aqui da direção. Lembrando que essa direção, ela não é tão leve quanto carros que têm direção elétrica, ela é um pouquinho pesada, mas aqui no carro de proposta esportiva, até acaba fazendo sentido você não ter uma direção assim tão leve. A câmera de ré tem boa resolução, não é uma resolução HD, e temos também o sensor de estacionamento que acaba ajudando nas manobras. Agora vamos para o nosso teste aqui de tachão, ver como é que o carro se comporta aqui. Vamos lá? Bom, até por conta da proposta, digamos assim, esportivada, né, do Sandero RS, a gente tem uma suspensão bastante dura, consistente para Brasil, consegue tirar a prova aqui do tachão com uma certa tranquilidade, mas a gente até que balança bastante aqui dentro. Uma coisa que a Renault melhorou quando ela fez a mudança aí do Sandero foi a qualidade do acabamento acústico aqui dentro. Então ele tá um pouco melhor, o carro tá um pouco mais silencioso. Vamos para a nossa lombada 30 por hora, a gente sabe que tem a proposta esportiva, mas é um Sandero, então vamos ver como é que o carro se sai. Primeira lombada 30, muito tranquilo, só a suspensão que é um pouco mais firme, mas não bateu e não raspou na lombada. Agora vamos para a segunda lombada, aqui também nos 30 por hora, vamos ver como é que o carro se sai aqui. Vamos lá. Olha,
passou numa boa do que diz respeito à suspensão, mas eu senti uma pequena raspada na parte dianteira do carro. Não foi muito grande, uma pequena raspadinha. Agora vamos aqui para o blocreto ver o isolamento acústico. E a lombada também é 30. O isolamento acústico é bom. E a terceira lombada. Na terceira lombada o carro passou sem raspar nada, passou numa boa. Então foi só uma raspadinha mesmo lá na segunda lombada por enquanto. Vamos para a terceira aqui, vamos ver como é que o carro se sai. Também uma pequena raspadinha, nada muito sério. Suspensão é boa, porém ela é dura. Ela é mais dura que os outros Sandero, até pela proposta que o carro tem. Mas ela tira direito de letra aqui essas ondulações. Só a questão do conforto, que obviamente não dá para esperar muito, até por conta da suspensão que fica mais rígida de propósito. Agora vamos aqui para nossa manobra de fim de rua. Vamos ver como é que o carro se sai. Pronto, vamos virar todo o volante. O volante é um pouquinho pesado, tá, pessoal? Nessas manobras. Olha, virou um pouquinho mais que 90 graus, não foi muito mais coisa. Vamos desvirar aqui. Câmera de ré já acionou. Olha, não foi, vamos dizer assim, totalmente alinhado com a rua. Não usou tanto espaço, aí um pouquinho desalinhado aqui pro lado esquerdo. Mas o que a gente pode dizer é que está dentro da média aí dos outros carros que a gente normalmente testa desse tipo de categoria aqui, uma vez que isso aqui é um hatchback compacto na prática, né, pessoal? O que a gente pode dizer? Ainda que ele tenha essa proposta, eu não vou dizer esportiva, vou dizer esportivada, porque não é um legítimo esportivo, né? Tem todo esse trabalho, mas não dá pra gente falar que é um legítimo esportivo. A suspensão dele, que é mais baixa e mais firme, até que se sai muito bem nessa situação de Brasil, de buraco, valeta e lombada. E isso é legal, porque você vai conseguir usar o carro normalmente no dia a dia, sem ter aí as dores de cabeça. Aí sim, de um legítimo esportivo, que vai deixar aí a suspensão muito baixa, a frente do carro muito suscetível a danos. O senão aqui é só a suspensão que é mais dura. Então, lombadas, valetas, buracos, pisos irregulares, você vai sentir mais aqui dentro. Mas o contraponto disso é que essa suspensão vai ser muito legal na hora de dirigir na pista. De resto, o volante um pouquinho pesadinho para manobras, mas o carro muito bom aí para as intempéries do piso brasileiro. Na estrada você tem a vantagem de não precisar ligar o farol do carro, uma vez que ele tem a luz de posição diurna em LED, que inclusive fica no local onde em outras versões do Sandero nós temos os faróis auxiliares. Aqui nós não temos esses faróis, tá lá então a luz de posição diurna. De toda forma, como o tempo está um pouquinho ruim hoje, está chovendo, eu vou ligar o farol por uma questão de segurança. Logo de cara eu já vou destacar duas coisas do Sandero, que aí já vem inclusive dos outros RS, do DNA dele. Primeiro, o barulho do escapamento, que é um pouquinho mais encorpado. A gente tem aqui um escapamento, vamos dizer assim, já intencionalmente para provocar essa sensação de maior esportividade, então ele tem um ruído maior. Outra coisa é o câmbio. O câmbio do carro é curto. Isso é bom para você ter essa dirigibilidade, essa sensação de mais esportividade. Mas olha só, nós estamos em quinta marcha a 80 por hora e o giro do motor são 3.000 giros. Agora eu vou acelerar aqui para 100 por hora, vou colocar a sexta marcha e olha só, a 100 por hora em sexta marcha nós já temos 3.000 giros, o que é um giro elevado. Acelerando para 120, você tem até a impressão de estar usando uma quinta marcha. Olha só, chegando agora em 120, pessoal, a gente tem aqui praticamente 3.500 giros, o que é um giro bastante elevado. Isso fatalmente compromete o consumo e também faz com que o ruído aqui interno no carro seja um pouco mais alto. Mas se o cliente busca por esse carro esportividade, que é esse DNA esportivo, não vai ser um problema, uma vez que o carro tem essa proposta. Vou aproveitar aqui para fazer o teste do 0 a 100, lembrando que o piso está escorregadio, então pode ser que a gente não aproveite 100%, porque vai ter um distracionamento de roda. E eu já vou aproveitar para destacar aqui o botãozinho que nós temos aqui no console do carro. O carro tem programa de estabilidade, então quando você ligou o carro, ele já está no modo default, o modo natural dele. Quando você aperta uma vez o botão RS, o que que ele faz? Ele coloca o carro no modo esportivo. Vocês podem perceber ali que no momento que eu aperto o botãozinho RS,
o giro ali do contagiro sobe já um pouquinho. É mínima coisa, mas ele já deixa o carro aí com a injeção um pouquinho mais esperta também. Altera o pedal do acelerador e deixa o programa de estabilidade um pouquinho mais permissivo. Se você apertar o botão e segurar, aí o que, que ele vai fazer? Ele vai desligar aí sim completamente o programa de estabilidade eletrônico. Mas a ABS continua funcionando normalmente aí no carro. Então eu vou deixar aqui no modo normal Sport, não no modo tradicional do carro. Vamos ver como é que fica a nossa aceleração até 100 km por hora. Lembrando, o piso está escorregadio e podemos ter um pouquinho de distracionamento. Então vamos lá? Já escorregou um pouquinho, né? Chegamos a 100 km por hora, o carro é bastante ágil, é bem interessante. E esse barulhinho que vocês escutaram, quando você coloca o carro nesse modo esporte, você tem, vamos dizer assim, não é o shift light, porque o shift light seria uma luz que acende. Aqui você tem um indicador sonoro do momento de troca de marcha. E isso acaba auxiliando você a ter aí uma performance mais interessante. Mas que é divertido você fazer aceleração com esse carro, isso não há dúvida nenhuma. Ele tem essa pegada esportiva, valoriza essa coisa da troca de marcha e é muito divertido você brincar aqui com o Sander RS. Outra coisa muito legal no RS é a suspensão mais firme. Então ele tem, você tem um carro muito na mão aqui. Então quando você faz uma manobra um pouco mais radical, mesmo aqui com o piso molhado, você percebe que você tem o carro mantendo sempre o controle. Ele é bastante preciso nesse sentido. E aí acaba sendo bastante divertido você dirigir o carro. Aliás, eu vou fazer aqui uma rotatória um pouquinho mais forte, só para vocês terem uma ideia. Olha só, o carro tem um controle bem legal. Lembrando que a gente está aqui com o piso molhado, vocês podem ver ali o botão, o controle de estabilidade piscando bastante, e a gente tem um controle muito interessante do carro. Isso é outro ponto muito divertido do Sandero RS. Vou aproveitar agora para fazer uma medição de consumo aqui do carro. Eu já reiniciei totalmente o computador de bordo aqui do modelo e vamos fazer a medição para ver como é que ele sai. A gente sabe que o Sandero RS não é o exemplo de eficiência no consumo de combustível, isso de outros modelos que a gente já testou, e nesse aqui não é muito diferente, porque mecanicamente o carro não mudou. Inclusive, quando a gente pega os outros carros da Renault, aqui na central multimídia, existe uma informação ali que é o EcoScore, que você consegue ver a pontuação que você está fazendo, ele mede ali a forma de condução, e no Sandero RS essa informação nem está disponível na central multimídia. Só para vocês terem uma ideia, a própria Renault tem consciência que ninguém vai comprar o Sandero RS para economizar combustível. Mas de toda forma, vamos tirar a dúvida aqui na estrada para ver como é que o carro se comporta, obviamente dirigindo de forma moderada, na estrada, com o ar-condicionado ligado, respeitando aí o limite de velocidade da via. Vou aproveitar aqui a nossa medição de consumo e uso bastante moderado para explicar aqui o controle de cruzeiro e o limitador de velocidade. Você tem um botãozinho que você escolhe a função. Essa daqui, a laranja, é o limitador. Essa daqui, a verde, é o controle de cruzeiro. Aqui no controle de cruzeiro, quando você programa a velocidade, ele mantém o carro na velocidade que você escolheu, sem você precisar acelerar, mesmo o carro sendo manual. Quando você põe a função laranja, aí você escolhe a velocidade de limite. Eu vou colocar aqui a velocidade que é a da via que nós estamos usando, 120 por hora. Com o sistema de limite ativado, o que vai acontecer? Você vai acelerar o carro, olha, eu estou acelerando o carro, eu continuo acelerando o carro, mas ele não passa ali dos 120 por hora. E aí é muito legal até para você poder fazer a medição de consumo, porque você consegue manter o carro na velocidade exata de medição. Uma coisa que a Renault melhorou bastante ao longo do tempo foi o câmbio do carro. Hoje, o câmbio do Sandero aqui, o RS, ele é bastante preciso. É uma alavanca com um curso um pouco longo. Para quem está acostumado aí com um câmbio Volkswagen ou até mesmo o câmbio manual da Honda, que ela tem um curso bem pequenininho, pode até achar estranho. Mas o que eu posso dizer é que ela tem um engate preciso. Você consegue ver bem a posição, a marcha que você está usando, e quando você precisa fazer uma troca rápida, o câmbio tem essa resposta. Ele não chega a atrapalhar ou você ficar confuso no movimento. Isso ficou muito legal aí no Sandero RS já de algum tempo.
Na estrada, a suspensão mais firme do RS também se faz presente para a estabilidade, mas prejudica um pouco aí o conforto. Afinal de contas, qualquer ondulação no asfalto você acaba sentindo aqui dentro. Os bancos também têm esse desenho envolvente, eles suportam melhor o corpo. Então, se você for fazer uma direção mais esportiva, com um slalom ou curvas mais fortes, vai ser muito legal. Porém, não é aquele banco que a gente pode dizer assim, que conforto para longas viagens. Lembrando, a proposta aqui é te dar o máximo de sensação de esportividade por um custo muito interessante. Vamos conferir aqui o nosso consumo, rodamos pouquinho mais que 20 km, 20.2 agora. Olha só, a média horária foi de 91.2 km por hora, o que é uma média bem de estrada. Mantivemos o limite ali de 120 por hora e nós tivemos aqui um consumo de 2.7 litros nesse trecho. A nossa média de consumo ficou em 7.6 km por litro, o que bate com o que o Inmetro fala. O Inmetro fala em 7.7 km por litro. De novo, como a gente disse, esse aqui não é o carro para quem está pensando em economia de combustível. Não há qualquer dúvida que o Sandero RS é um carro muito divertido de ser dirigido. E olha só, pessoal, não vamos dizer aqui que ele é um legítimo esportivo. A gente sabe que esportivo é outra coisa. Agora, o que a gente pode afirmar com absoluta e total segurança é que quando a gente olha esse carro e olha qualquer outro hatchback no mercado brasileiro na mesma faixa de preço, não existe no Brasil nenhum outro concorrente sequer próximo do Sandero RS quando o assunto é esportividade. Mesmo que ele não tenha números de um legítimo esportivo, ele tem suspensão parecida com esportivo, ele tem dirigibilidade parecida com esportivo, ele tem um escapamento que lembra o som de um esportivo, além do visual dele que também lembra um carro esportivo. E o custo-benefício desse carro, olhando para esse lado da esportividade, dessa coisa do Phantom Drive, ou seja, divertido para ser dirigido, ele é sensacional. Esse carro custa R$69.690. Com esse preço, você não vai comprar nada, absolutamente nada, que entregue a diversão aqui que o Sandero RS entrega. Agora, tem os pênaltis? Claro que tem os pênaltis. Esse carro não é um carro econômico. Também é um carro que, para o dia a dia, para aquela pessoa que vai usar todo dia o carro, essa suspensão um pouco mais dura, todas essas mudanças no carro podem incomodar um pouco. Mas, se você é aquele cliente que não liga para isso e gosta desse lado divertido de um carro, pode comprar tranquilamente o Sandero RS, que você vai gostar muito do modelo. E se você gostou do Sandero RS, faz o seguinte, deixa o seu comentário aí no vídeo, que aqui na nossa região a gente acha o melhor negócio para você, caso você queira comprar um Sandero RS. Pessoal, gostou do vídeo? Deixa aí o seu joinha para apoiar o nosso trabalho. E se você não se inscreveu, façam isso. Afinal, é só comigo aqui, Jorge Augusto, no canal do Comprecar TV, que você tem sempre essas avaliações super detalhadas. Comprecar é ideal para quem quer vender. Comprecar é ideal para quem quer comprar. Se precisou vender ou comprar, acesse hoje mesmo Comprecar. Acesse comprecar.com.br. Comprecar.